Só ela e o Edinho entendeu a piada. O Rei Leão, não é? Ah, mãe. Ah, na pedra! Os dois aqui. Sai daqui. Sai daí. Não. Daqui a pouco, ele fica organizado. Eu tô bonito. Ô, Ian, é minha sensação ou você tá pegando? Ou você tá se mexendo? Tremendo. Você tá se mexendo, tá vivo? Cuidado, não apoia. Joãozinho, atenção. É um, é dois, é três, é já. Vai. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Nada. Tudo. É hora, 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 é h